Olá, olá, bem-vindo aqui ao canal, o canal onde podes encontrar dicas e receitas para um estilo de vida muito mais saudável e descomplicado. O meu nome é Rita e eu hoje vou partilhar contigo os snacks que eu costumo levar em viagem. Eu este fim de semana vou estar fora e, portanto, normalmente o que eu faço é tentar levar snacks que sejam saudáveis, que é para não cair naquelas tentaçõezinhas de ir comprar a primeira coisa que encontrar ou de ir comprar um bolo. É que um bolo transforma-se em 4 bolos, porque é um para sábado de manhã, um para sábado à tarde, um para domingo de manhã, um para domingo à tarde. Então acabo por ter esta estratégia de levar tudo de casa, principalmente a parte dos snacks, levar de casa e tentar assim deixar depois as refeições principais, principalmente a parte do jantar, mais para ser assim um bocadinho mais descontraído. E portanto decidi vir aqui partilhar com vocês os tipos de snacks que eu costumo levar para viagem. A primeira coisa que nós vamos fazer, por uma questão de lógica, é, antes de vos apresentar os snacks que já estão preparados, eu vou preparar uns muffins de maçã. Agora tinha-me esquecido o que eram os muffins. Uns muffins de maçã e canela. Porquê muffins de maçã e canela? Porque a maçã vai ajudar com que os muffins, mesmo no domingo, estejam ainda fofinhos e estejam assim úmidos e que não fiquem assim muito, muito secos. Ajuda bastante a preservar depois então a umidade no muffin. E eu gosto assim dos muffins bem úmidos e, portanto, é por aí que eu vou começar. Vou metê-los no forno, depois venho aqui falar com vocês sobre os outros snacks que eu vou levar, que já estão prontos. E pronto, e é isto. Vamos lá fazer então os muffins para pôr no forno, depois eu venho aqui falar com vocês e depois pronto, é isto. Bora lá, bora lá. Vamos lá então começar a preparar os nossos muffins. Eu tenho aqui cerca de 90 gramas de farinha. Esta é de espelta, mas já sabem que podem usar de aveia ou outra farinha qualquer que vocês queiram utilizar. Vou acrescentar aqui 3 ovos e vou misturar tudo. Vou acrescentar canela. E também 100 ml de água. Vou pôr meia colher de fermento, umas gotas de limão, de sumo de limão, e por fim vou acrescentar uma maçã partida aos bocadinhos. Por fim, é só colocar a massa numa forma, ou em várias formas de cupcakes. Se vocês não tiverem cupcake, podem também fazer isto em forma de bolo e partir em fatias e depois levar na vossa mochila, que também é a mesma coisa. Eu neste caso, como tinha aqui a minha forma de cupcakes, vou fazer nas minhas formas e vou levar assim. Agora vou levar isto ao forno durante mais ou menos um quarto de hora, a 180 graus, ou então até estarem cozidos e bem castanhinhos por cima. Ok, enquanto os muffins estão no forno, eu vou dizer-vos o que é que eu vou levar mais para comer durante o fim de semana. Obviamente que eu levo sempre uma grande variedade, eu não vou comer isto tudo e o meu namorado também vai comigo, o Sérgio também vai comigo e, portanto, isto vai ser a dividir por dois, mas no geral é isto que eu vou levar. Vou levar 4 muffins,
Vou levar bananas, obviamente, fruta. Vou também levar, se calhar, uma ou duas maçãs, porque é uma coisa fácil e rápida de comer. É só, as bananas é só descascar e colocar a casca no lixo. E a maçã até pode, até podemos comer a maçã com a casca e tudo. E, portanto, fruta é sempre uma ótima forma de... e é um ótimo snack para levar para todo lado. Normalmente eu acompanho sempre a fruta com, sei lá, uma fatia de queijo ou assim. Neste caso, como eu não posso levar queijo, vou só comer a fruta, provavelmente, se tiver fome, mas ou então vou comer um muffin. E para além de levar a fruta, vou também levar barritas, porque barritas andam sempre comigo, eu tenho sempre barritas na mala. Às vezes elas chegam-se a estragar porque eu coloco-as na mala para alguma eventualidade ou então levo-as comigo para alguma coisa e depois acabo por me esquecer de as comer e pelo menos uma barrita, para aí de ano a ano, estrago uma barrita, pronto, mas trago. Mas é uma coisa que anda sempre comigo porque aguenta-se imenso tempo na mala, tenho sempre alguma coisa para comer para alguma emergência, para alguma coisa que aconteça, tenho sempre ali alguma coisa que possa comer e não estou dependente de ir a uma pastelaria, a uma padaria ou assim, onde obviamente se for lá irá sempre para comer ou um croissant ou biscoitos ou pão e portanto opto sempre por levar uma barrita. Normalmente, quando sei que não vou ter sítio para refrigerar, levo destas mais industriais, mas normalmente costumo fazer as minhas barritas ou então encomendo barritas mais naturais, mas isso é em situações, obviamente, que eu sei que vou ter um sítio para colocar no frigorífico, que vou levar na marmita. Neste caso específico, como sei que vou não vou ter sítio para colocar as coisas, vou ter que andar com a mala às costas e, portanto, muito provavelmente vou ter que levar destas barritas. Para além disso, levo sempre também um pacote de bolachas de água e sal. Só porque sim, eu sei que não é a coisa mais saudável do mundo, mas é mesmo só porque às vezes apetece-me algo mais crunchy, não vos sei explicar. Às vezes quando estou a caminhar apetece-me comer algo assim mais... um tipo de bolachas e vou levar então este pacote de bolachas de água e sal. Portanto, vou levar bastantes coisas, obviamente, muito provavelmente não vou comer tudo, aliás, vou levar mais coisas do que roupa, portanto, prioridades, não é, malta? Portanto, isto para garantir que eu consigo manter pelo menos uma alimentação minimamente equilibrada, vá, porque eu também sei que se comer, imaginem, eu vou permitir-me a comer... o que quer que seja ao jantar, seja, pode ser McDonald's, pode ser algo mais saudável, pode ser uma pizza saudável, pode ser o que for, o que encontrar, o que tiver disponível na altura. Se eu tivesse que comer ao jantar isso e aos snacks ainda ter que comer, sei lá, um croissant, um bolo assim, eu acho que o meu sistema digestivo não ia aguentar. E para além disso, eu quero aproveitar esta viagem melhor que eu puder, portanto, eu vou, obviamente, que vou levar coisas que me deem energia, que me deixem saciada e que me façam sentir bem. E daí eu levar sempre snacks que sejam saudáveis e snacks que eu sei que me vão alimentar da melhor forma e que não me vão fazer mal. É esse o meu principal objetivo. Eu sei que se comesse o dia todo ou o fim de semana todo McDonald's, bolos e essas coisas, eu sei perfeitamente que eu ia chegar, sei lá, a domingo e não me iria estar a sentir bem, teria que me vir embora, pois a viagem ia ser cheia de cólicas ou então com dores de barriga e, portanto, acaba por ser uma forma que eu tenho de, para além de aproveitar, também de cuidar um bocadinho de mim e cuidar daquilo que eu como. Os muffins estão no forno, já passaram 5 minutos, mais ou menos, vou deixar mais uns 10 minutos, talvez, e depois vou tirar os muffins do forno, se calhar vou comer dois, porque ainda não tomei o pequeno almoço. E pronto, e o resto vai ser para levar na viagem. Tchan, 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 tchan. Epá, se querem uma receita de coisas que fiquem mesmo a cheirar bem em casa, esta é uma dessas receitas. Eu já me estou a babar só com o cheiro. Não sei se vocês estão a ver a consistência disto. Ainda bem que eu já vou comer dois, porque senão já ia comer só mesmo. Eles estão mesmo muito boas. Agora vou deixar isto arrefecer e depois vou desenformar, tirar umas fotos e depois já vamos fazer aqui a prova final. Já estive aqui a provar, teve que ser, porque eu estive a fazer, a tirar fotos. E queria só vos dizer que está absolutamente
maravilhoso. Está mesmo, mesmo muito bom. Se ainda não se inscreveram no canal, não se esqueçam de subscrever aqui em baixo. Não se esqueçam de deixar um big, big like neste vídeo. Um comentário, partilhem isto com alguém, com amigas vossas que precisem destas sugestões, de amigas que vocês queiram que façam estes muffins para vocês, por exemplo. Um beijinho e até à próxima.